Jesus Christ. Como é que é, senhora Mara? É sempre a descer? É sempre a descer. Vamos cuidado, senhora Mara. Vamos ao Leão para o Ente e para o Cedo. Portanto, estamos à volta de 900 e vamos descer para 300. Se fizéssemos ao contrário, era assim. Começamos em Ponte Concebos e íamos andar 11 km até o sítio de Caim para almoçar e aquilo praticamente não há variação. Só que o problema é que depois sobes 8 km de 300 para 900. Quem sobe aos Carris sabe que sobe à volta de 500 metros em 10 km, mas ali tu vais subir mais 100 metros e ainda em menos, logo a inclinação ainda é maior. Portanto... Como erais en Caín, yo creo que ya tenéis contratada la comida. Sí. Y desde Caín,
haréis el tramo más espectacular que irá hasta Poncelos. En el primer tramo vais a ver espacio natural, bosque, prados, verde, vais a ver animales, vais a ver civilización, o sea, vais a pasar por pueblos y vais a ver si es. Y ahora lo que voy a pretender con la proyección es que veáis que hay otros sitios en Asturias por los que merece volver a repetir la excursión que hiciste, la expedición que hiciste aquí, no solo la ruta Alcae, o no solo otras montañas, Covadonga, la tal, que hay indices aquí. ¿Alguien tiene alguna duda para la ruta de mañana que quiera saber algo? Bueno, la ruta tiene unos 20 y pico kilómetros. Pero 22, 23 kilómetros. No tiene desnivel, desnivel totalmente descendente. Vais a ir siempre hacia abajo. Sí. Únicamente en la última parte. Es única también en el mundo. ¿Por qué? Porque es la salida de una cima, de una cueva, que puede llegar a ser la más profunda del mundo. Es decir, Picos de Europa es un paraíso para los espeleólogos, incluso los portugueses, que vienen mucho a hacer espeleología. La más profunda del mundo, yo no entiendo mucho, pero creo que está por América, que está por Guatemala o por México o por ahí, que tiene unos 1.700 o 1.800, menos 1.700, menos 1.800 metros de profundidad. Aquí van explorando franceses y valencianos a menos 1.600, es la tercera más profunda del mundo. Dentro de Picos de Europa hay tres cavidades entre las 10 más grandes del mundo. Então a Caíno, temos a placa que nos indica que este rio que nos seguiu até agora chama Rio Caras. E chegamos a Caíno, vamos ao restaurante pousado ao Montanheiro, onde vamos almoçar e depois fazer a rota que passa por esse fio alegre.
nos aproximamos, ficamos com a sensação que estamos a caminhar para o interior da montanha. E no fundo é quase isso que se vai fazer. É uma caminhada. Temos já uma passagem já por dentro. Em direção depois aqui em uma das proteções, iremos ver mais para a frente que as proteções desaparecem, pelo que as filmagens são maravilhosas em torno de montanhas. Agora continua um caminho relativamente estreito, mas já não há proteção. Portanto, agora sim, definitivamente acabou o filmar em andamento e vamos ter mais cuidado. Há sempre os aventureiros, os exploradores que gostam de ir para lugares mais complicados. Não é o caso, mas pelo menos é um fora de rota. Aqui vêm os nossos caminheiros, todos naquela fila indiana 2 a 2, muito firmes no seu passo. Boa viagem. E temos o jovem Garrido. Ah, aí vem ele, no seu passo firme e decidido. Não fotografo sem andamento. Vamos. Vamos. Maravilha. Tudo numa nice? Isto aqui é fantástico. Finalmente consegui filmar a cauda do Plutão. Olha, digo-te uma coisa, tenho filmado tudo, por isso é que ainda estou aqui. Desculpa, isto é impressionante. Fantástico. Eu não consigo. Jesus, muito bonito isto.
Quem não tem é o que fica por ali nas cabras. Agora passou a gente. Fim da ruta. Aqui ao pé do autocarro, prontinhos para arrancar em direção a casa. Transportation to knock on windows where a friend no longer lives, I had forgotten.
minha malta que... They've seen it.